Exatamente, meus comedores, eu sou o Jansar Dias, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Jogo! Estamos de volta aqui ao nosso quadro maravilhoso, onde nós viemos falar um bocado sobre os vídeos mais polêmicos que circulam nas nossas redes sociais. Mas, no lugar da tela, escreve um bocado no canal. Escreva no canal, deixa o like, compartilha esse vídeo, que hoje vamos falar de bullying. Jogo! Bom, você provavelmente já viste o vídeo onde uma jovem está a espancar a outra na base das chapadas, e esse vídeo tem circulado nas redes sociais, gerando muito desconforto, fazendo com que muita gente debata sobre o assunto. E é sobre esse vídeo que vamos falar, e sobre esse vídeo há muita coisa que nós precisamos debater e falar sobre. Vamos começar destrinchando, detalhando, esmiuçando pouco a pouco para ver se conseguimos chegar aqui a um entendimento, né? Lembrando que isso acontece no ambiente escolar, que pela idade das meninas ali apresentadas parecem ser meninas do ensino médio, ou a começar o ensino médio, posso assim dizer, né? Então, também conseguimos notar que a menina que agride a outra é claramente a mais velha, e a outra que está a ser agredida é a menor. Dá para ver claramente isso no vídeo, né? Então, qual foi o grande tema? Qual era a grande questão? Voltando a dizer que acontece no ambiente escolar, elas estão no vestiário, segundo a diretora da escola, diz que aquilo acontece depois de uma aula de educação física, onde as meninas estavam no vestiário feminino e acabou por acontecer aquilo. Também conseguimos entender que não há grandes ações, grandes atitudes por base da agredida, porque dava para ver claramente que a pessoa que estava a agredir estava ali com os seus amigos, ou as suas amigas, melhor dizendo, né? Porque afinal, quem faz a filmagem não estava nem um pouco escondida, não estava nem um pouco denunciada, estava mesmo ali para gravar, do tipo: olha, vou bater essa miúda, gravem que essa cena vai acontecer. E assim aconteceu. Segundo, dava para entender naquilo que eram as palavras da agressora. Ela falava que supostamente a menina agredida tinha falado alguma coisa sobre ela, e por isso ela foi tirar satisfação, e nessa tirada de satisfação ela foi sendo agressiva e acabou por tocar na cara da outra na base das chapadas. O que é muito desconfortável nós vemos uma coisa dessa. Relembrando que o ambiente escolar tem muito disso, infelizmente, né? Para nós todos que já passamos pela escola, sabemos que acontece esse tipo de luta, esse tipo de coisas que não é nada muito bom, principalmente se tratando de uma coisa que tem a ver com bullying, porque dá para ver claramente nesse vídeo que tem bullying envolvido, e o que é extremamente assustador ver o tipo de criança que nós estamos a criar atualmente. Por mais que a situação aconteceu em Benguela, mas assusta para quem vai assistir e ter um contato com esse vídeo. Assusta mesmo o nível de agressividade que é implementado nesse momento. Com certeza deixa muito desconfortável quem assiste, porque eu pessoalmente eu tenho gatilhos nesse tipo de situações, coisas escolares. Eu, no meu tempo, já fugi muito coisas do gênero. Nunca gostei muito de lutas de escola, mas também já me envolvi em lutas para defender outras pessoas, né? No caso, amigos, e por vezes eram amigos meus que estavam aí lá para ir lutar, mas eu também me meti lá para ir defender alguém. Então, são coisas que geram algum tipo de gatilho e desconforto no meu lado, né? E segundo as informações foram avançadas pelo jornalista Almir Agria, ele dizia que não é a primeira vez que a agressora
tem uma situação dessa, visto que ela já foi expulsa de um colégio anterior onde ela esteve anteriormente, devido a uma situação do gênero. E muita gente vai querer falar: ah, não, é coisa de crianças, é luta de criança, luta de criança, mas velho, não pode se meter. É uma grandíssima estupidez, é uma grandíssima idiotice você ter um pensamento do gênero se vendo um vídeo da forma como ele foi gravado, foi postado. Muita gente também tá falando: ah, não, o pior só foi porque postaram. Não, o pior tá em tudo. O pior está em tudo. Se realmente a menina se sentiu incomodada com aquilo que foi dito sobre ela, poderia sim tirar satisfação, mas existem vias. Se a questão foi uma questão questões verbais, por que ela também não foi verbalmente chamar a atenção? Por que ela não chamou os adultos ali para resolverem essa questão? Isso só não aconteceu porque ela se achou altruistamente suficiente, mais velhamente suficiente para resolver esse assunto e resolver da forma que ela achava melhor. E a forma que ela achava melhor era exatamente fazer uma agressão física a outra que era menor de idade. E foi exatamente isso que ela fez. Então foi lá mostrando que era má, que era nervosa, chateada e espancou a outra. Com certeza isso gera outras confusões, porque um pai que vê a sua filha ser espancada por outra menina ser divulgada a nível nacional, claro que não ia ficar bem. Começou a gerar ou a surgir algumas notícias de que a família da menina agredida teria procurado a família da agressora e tendo espancado toda a família, inclusive os cachorros. Lembrando que também que isso não é uma informação verídica, não temos nenhuma confirmação, mas a única informação que foi avançada é que a PGR foi chamada a investigar o caso e para dar o verdadeiro ponto de situação dessa questão e levá-lo, todos os implicados, às barbas da lei, como se diz. Se bem que eu ainda acho que uma questão desse gênero, de situação escolar, estar até na PGR é muito distante, pelo menos é o que eu acho. Claro que a polícia devia se meter, a polícia devia estar ali, mas a Procuradoria-Geral da República está envolvida numa situação do gênero, eu acho que é muito elevado. É uma situação muito mais abrangente, né? Quando se trata de crianças, né? Pode assim dizer. Aí o argumento de serem crianças já faz um bocado mais de sentido. Mas era necessário sim que a polícia entrasse no terreno, investigasse caso a caso, ponta a ponta, e levar os verdadeiros responsáveis a responderem essa situação. E nesse caso, os verdadeiros responsáveis que devem responder a essa situação são nada mais nada menos do que os pais, os encarregados da miúda agressora. Não tem outra questão, porque com certeza eles sabem, conhecem muito bem o tipo de criança que tem. E se por acaso não conseguem educar essa criança, é simples: entrega na justiça, entrega no que a justiça vai saber o que vai fazer com essa criança, né? Porque é um grande absurdo, né? Você faz de tudo para proteger o teu filho e o teu filho nem na escola está protegido, porque tem crianças que têm problemas psicológicos, né? Então como é que ficamos? Como é que essa situação é resolvida? A justiça deve ou não meter o pé? Deixa também aí nos comentários. Mas a menina que foi agredida tem recebido muito suporte. Eu pessoalmente me solidarizo com ela. Foi muito triste. Nós todos que vimos esse vídeo sentimos cada chapada, né? E ela demonstrou muita força, é muito importante nós falarmos disso, demonstrou muita força e frieza, principalmente com a agressora, mostrando que não estava propriamente intimidada com ela,
dando a cara frente a frente, em cada chapada, em cada sepa, em cada movimento que ela levava, ela mostrava, não escondeu o rosto, não esquivou, não fez nada, mas ela demonstrou mesmo muita força e uma coisa absurda, que é só mesmo de dar força, bater palma pela postura que a miúda teve, não tem outra, né? Vários cantores, apresentadores, figuras públicas estão a fazer várias postagens de solidariedade com a menina que foi agredida nesse momento. E é exatamente o que devemos fazer, abraçar essa miúda. Não vamos falar não porque ela também é que abusou, algo do gênero. Isso é um argumento que nem sequer tem lugar nesse exato momento. A errada é que deve mesmo apanhar, não estou falando lhe baterem também, né? Mas apanhar um bom choque de realidade e saber que não deve funcionar. Se gosta muito de falar porque não, para o angolano, a verdadeira forma de se comunicar é com chapada. Isso não existe. Estamos em 2023. Esqueçam isso. Yeah? Um ou outro falou uma coisa dessa. Muitos falaram a brincar e queriam levar coisa a sério. Esqueçam isso. Agressão não é agressão nunca. Tá errado, tá errado. E não é porque agora tá a querer reclamar vocês que falaram isso ou aquilo. Esquece. Jogo! Bom pessoal, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça, deixe um cartão, inscreva no canal, deixe o teu like, compartilhe esse vídeo, traga mais amigos aqui para se inscreverem no canal. E nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça de ativar o sininho das notificações. Assista esse vídeo que está aqui para mim, lá com o dedo ou com o cursor. Nos vemos no próximo vídeo, fiquem bem porque eu basei.